tudo. Aí é muita chuva. Ah, porra. Caralho. Muda que pega. É isso que é uma equipe. Só vai molhar você. Olha isso, gente, olha isso aí, lá para trás o mato, tudo. Seis e meia da tarde, a gente tem imagens aqui do Rio do Tigre, próximo ao Parque Municipal. E o rio que está com uma vazão bastante elevada, lá o espaço da Feira Livre, aqui de Joaçaba. Preocupante, porque a previsão é que haja mais chuva durante a noite e até na próxima quinta-feira, os moradores próximos aqui. As margens do Rio do Tigre devem ficar muito atentos. A vazão é alta, correnteza alta também, e por isso há uma grande preocupação nesse momento em Joaçaba com o nível dos rios. E é lógico que essa água está indo para o Rio do Peixe também, aumentando ainda mais o nível do Rio do Peixe, principal rio aqui da região. Acompanhe a cobertura no portal de Luiz, toda a cobertura das chuvas. Você tem informações atualizadas e a preocupação na região.